Bora, vai você na frente. Tá marcado. Tem só uma virada à direita, mais forte. Eu dou uma gritada antes. Não, beleza. Mas ela não é. Pode entrar. Oi? O mato cresceu. Não tava assim. Pelo menos bandeirinha tá. Você vai ver agora. Agora vai aumentar a inclinação. É. Rasga a mata. Agora vai.